Acabei de acordar. Hoje vou até o Porto de Nês explorar melhor o local e tudo mais. E vou registar tudo em vídeo com a esperança de conseguir arranjar encontrar qualquer coisa de interessante e mostrar ao mundo. Sou André Vieira e estou a caminho do Porto de Nês. Como podem ver, já chegamos ao sítio esperado, Porto de Nês, e ali tem uma praia de calhau e tem umas vernas. Vou para lá registrar tudo, também mostrar um pouco desta zona. Espero encontrar alguma coisa interessante, seja nas paredes ou qualquer coisa do género. Bora lá! Ok, esta casa era um sítio para fazer um vídeo de terror. Sou uma pessoa muito aventureira, digamos. Eu gosto, não digo do perigo, mas de explorar, digamos assim, a minha ilha. Estou na Ilha da Madeira e pretendo, pronto, meter este vídeo na internet com a esperança de que seja visto. Não só por portugueses, mas também por ingleses. Tem coisas escritas. Isto não consigo perceber muito bem, mas é 15/7/2013. Tem pouco tempo. Tem outras que não têm. Lara Jonas, talvez foi um casal. Ali um grupo de pessoas. Tem espacinhos e tudo bem preenchidos, como este, por exemplo. Às vezes encontrar um sítio para pôr a pedra é mais complicado. Val e Vaz também metem
dessas coisas aqui. Deve haver gente que ter estas pedras só numa questão de... Pronto, apenas tirar. Avô David e avó Carmelina. Talvez em memória de talvez duas pessoas que já não estão aqui. Estes troncos parecem, assim de repente, parecem carcaças de animais. Opa! Ali em cima deveria ser interessante a vista. Não fazia ideia deste. Não sei o que aconteceu aqui. Eu ouvi dizer que isto era tudo calhau, mas parece que aconteceu aqui qualquer coisa não muito agradável. Consegui. Temos aqui mais uma coisa esquisita. O que é que vai ser isto? Temos aqui uma mesa, parece. Só que isto é esquisito. Isto é basicamente um buraco que tem aqui. Estranho, obviamente. Esquisito, não? Está tudo muito escuro. Ainda por cima não trouxe uma lanterna. Eu até que entrava aqui dentro. Só que sem lanterna não me atrevo. Entrava aqui dentro porque... É estranho ver uma estrutura de madeira que parece ser uma mesa. Ainda por cima num sítio destes. Se eu entro aqui dentro, como é que eu saio? Não sei se consigo. Traz-te as teias de aranha na frente. E eu vou entrar. Não sei realmente o que isto possa significar. Está difícil. Realmente não era suposto estar aqui. Que mesa é esta? E será que existe mais alguma coisa do outro lado? Não vou investigar. Parece-me perigoso. Ainda por cima é uma complicação para chegar aqui. Mas é interessante não saber que... Ouvi dizer que aqui também existe, sei lá, um túnel que não tem fim. O que é impossível, basicamente. Mas tem uma certa lenda que quem entra lá dentro não sai. Uma típica lenda urbana, de certeza absoluta. Ainda por cima, tentam-nos assustar para não ir lá para dentro. Existe um sinal que impede os carros de entrarem lá dentro, portanto não passa carros nenhuns. Por isso as pessoas não entram lá dentro também, acreditando um pouco na lenda. Mas eu acho isso uma estratégia. Também não, realmente não sei onde é que fica esse túnel. Não sei se era aquilo que eu vi. Aquilo basicamente nem sequer era um túnel, aquilo era um buraco. E eu nem sei exatamente o porquê da Cobroca. A Cobroca é meio estranho. Talvez aquilo já tenha sido um sítio de... Sei lá, de qualquer coisa. Que aqui tem uma estrutura, uma mesa. E aquilo é meio estranho estar ali dentro. Já estou a ficar cansado. Portanto... Bem, bora ver o que é aquilo ali. Não deve ser nada demais, eu estou aqui a perder o meu tempo nisto. Só que a gente tem que ir sempre pelo desconhecido para descobrir se existe. Olha, uma pena. Pá, arranjei uma pena. Conheci alguém que queria uma pena para guardá-lo.
estavas aqui. Isto que não aconteceu nada, ela depois eu lembro. Dá para escrever. Bom, muito bom. E pronto, eu vou voltar para trás. Vou parar a gravação por aqui e quando chegar a outro sítio, eu ligo a câmera. Até já. É, e isto é as furnas. Tem... tem escadas para entrar. Está bastante amigável. Estou a ficar com bastante calor. É a entrada. Ainda foi um bocado. Muito vento aqui dentro. Fábrica da Baleia. Eu adoro tudo. Ok. Temos uma melhor vista. Parte de baixo, está tal estrutura que nem dá pouco. Tem umas escadas para baixo. Isso aqui. Isso aqui é. Não faço ideia. Aqui dentro eu acho que é desnecessário. Não tem nada. O que é isto? Estou a ficar com sede. Acho que tem ali um bar qualquer. Vou ter qualquer coisa para beber. Estamos longe do parque de campismo. Já vi tudo ao fundo. Já vimos as furnas e nada de interessante. Talvez deve ter qualquer coisa mais aqui. O que é aquilo? É um túnel. Será que é aquele túnel que falaram? É por cima tem aqui a dizer que... uma estrada sem saída. Mas vem corre. Portanto... Eu disse que quem entra sai. Mas... estas estúpidas, não é? Eu não vou entrar ainda por enquanto. Que... eu preciso de beber qualquer coisa. Carros. Esquisito. Só que não tenho carros aqui. Por causa deste sinal, simplesmente uma... Não tem saída. Bem... até já. Vou jogar este. Fechado. Daqui vou arranjar pedra. Não tem mais nada. Fazia ideia que esta porra ia estar fechada. O que é que é isto? Pá, estou a morrer de sede. Rústico. O que é que está ali escrito? Não consigo ver. Construída em 1953 por António Daniel de Ponte. 21/5/1901. E morreu em 64, no ano seguinte. Para Cristina Jardim, Homem Gouveia de Ponte, que morreu em 2003. Mas o que é que será que é isto? Está fechado. Com certeza. Grande ajuda, não é? Não se vê nada.
consigo ver mais. Nem consigo ver mais nada. A câmera. Uma escada. Vou tentar assim. Depois eu vejo em casa qual coisa que a descobri. Fumando o sítio. Simplesmente nada. A câmera. É que a seguinte programa vai dar. Bora subir isto. Pá, tem outra janela. Não consigo. Nada. Nada aqui, Feliz. Telhado. Isto vai bater aonde? Não tenho. Não tenho paciência. Não. Que o telhado daquela casa que sim. Não era moderna, pá. Ixi. Estilho. Queer. Queer. Vou arriscar muito assim. Vou-me telefonar. Estou explorando, viste? Diga? Está fechado. Tá. Ok, só vou acabar de explorar uma coisa aqui. Já vou. Tchau. Tchau. Ai, a chamar do parque mesmo, aqui não tem nada. Me interessa ver aquela porta. Deixa ver. Bem, o chão parece um chão de um deserto. Completamente. Está tudo vazio e não tem mobília nenhuma. Quem é que quer comprar isto? Ninguém. Tem outra secção ali. Não vejo mais nada de interessante. Para isso? Aquilo deve ser o quê? Teias de aranha de negras? De tanto pó? Tem uma porta. Opa, o chão desmancha-se. Ou então esta terra que veio para aqui. A casa parece que está a ponto de ruir, por acaso. Isto é o quê? Ok. Esta casa serve exatamente para quê? Se isto é realmente uma casa, só tem duas secções. E não tem vidro nenhum. Mas está abandonado. Mas é interessante, não é mesmo, a ver. Cheira mal, pá. Fazer daqui dentro. Coca-Cola. Outra secção. O que é que isto é? Parece um agar. Pedra já com musgo. Garrafas. Pneus. Tem nada de interessante. Não sei se que. Zero. 1024 8. Deve estar desativado. E aqui é outra casa. Será? Ah, fuck! Pá, tem aqui mais. Mas o que é que isto faria se não deixa escada? É uma mini janelinha. Epa. O outro lado já está buchado. Completamente. Tem outra janelinha ali.
pronto, tem esta porta. Também dava a cabo. Outra. Esta parte está trancada. Isto deve ser de outra. Bem, acabei de almoçar e arranjo a bebida. Este calor é puxado. Então, eu mostrei estas filmagens aos do lado do campo. Eles ficaram. Eles pensaram que era mesmo da câmara, porque eu tinha dito que tinha quase caído na praia, o que foi verdade. E eles pensam que a câmara possa ter batido em alguma rocha. Portanto, começo a acreditar neles. Mas o que foi estranho foi que na filmagem realmente a gente ouve um barulho meio ensurdecedor que eu não tinha ouvido na altura. Está na hora de explorar o tal túnel assombrado, ou o que querem dizer. Eu vou provar a todos que entra-se lá dentro, vá-se a outro sítio e sai-se sem qualquer problema. Foi a primeira vez em direto, não, isto não vai ser em direto. Foi a primeira vez em filmagem real para o YouTube. Toda a internet vai saber a verdade. Tudo uma farsa, uma mentira. Corre. Bem, não entrou ali dentro. É como as pessoas são tão folclores. Pá, isto no instante está-se ali e é 100 metros. Só vou ver aqui uma coisa. Ok, eu ainda tenho 48 minutos para gravar. 73 minutos de bateria. Chega e sobra. Ui, acabei de entrar no túnel assombrado. O túnel. Túnel que vai me levar à morte. Estou cheio de medo. Epá, tá um grande vento aqui, sinceramente. Por acaso estou todo arrepiado. Não dá para ver, obviamente. Mas. Pô, está certo, está um corredor normal. Só mais um bocadinho e já está no outro sítio. Isto é um instante. Epá, não sei se vocês estão a ouvir, mas este vento é um pedacinho. Talvez é por isso que as pessoas, quando chegam aqui, voltam logo para trás. Realmente, o vento daqui de dentro é um pouco arrepiante. Porque se está vento lá fora, muito mais vento está aqui dentro, porque isto é uma corrente de ar. Já estou ficando com frio. E as luzes não funcionam. Há luzes que não funcionam. Há outras que funcionam. Dizem que é de 30 a 30 passos. Está aqui a outra. A outra está ali ao fundo. Funcionava, mas era só no início. De certeza que vou quando está dentro. Quando está dentro de um túnel, o que é que acontece? A chamada vai abaixo. Porque é por causa da rede, não apanha rede. Portanto, estamos dentro de um túnel, é normal não haver rede. Esta filmagem está um pedacinho escuro, sinceramente. Está aqui a fonte 2, mas isto está desfocado. Não foca. Pronto, está focado. Isto dá para ver mesmo. Deixa eu rodar isto para aqui.
Dá. Dá para ver a minha cara. Isto sou eu, André Vieira, estou aqui dentro do túnel. O tal túnel assombrado de Porto Moniz, não sei qual é o nome deste túnel. E ainda não me aconteceu nada. E pronto, corri isto. E ainda me falta percorrer aquilo. Portanto, eu desafiei as mais, não sei o que, a treta toda, certo? Adiante. Isto controlar esta câmera às vezes é complicado. Isto até torna-se um pouco aborrecido. Bastante aborrecido. Pronto, as bolinhas estão iguais. Já estou à metade. Já estou à metade. Quer dizer, talvez. The fuck? Esta luz apagou-se. E não estou a brincar, a sério. As luzes à minha atrás não estão a funcionar. Tens da frente. E as trás deixam de funcionar. Será que é meu? Ok. Só que o telefone serve de lanterna. Nem sequer tem aquela aplicação de merda da lanterna. Inútil. Ok, eu vou ser sincero, assustei-me, porque pronto, não é normal uma luz faltar assim do nada. Quer dizer, era demasiada coincidência estar aqui a andar e não sei o que, não sei o que mais, e de repente uma luz apagar-se, certo? Bem, esta ainda está. Falta pouco. Bora cantar uma canção. Aquelas canções de viagem e tudo mais. Ah, falando nisso. É pena, está completamente fora. Estava na esperança de poder escrever com isto, certo? Eu pensava que era só 100 metros, mas eu acho que já vai nos 200. Epá. Branco, não se encontra nada. O que é isto? Ah, isto é aquelas marcações. Se para vos mostrar, não sei se dá para ver. Realmente não dá. Dá. 97. É aquelas marcações da estrada. Isto é o 6. O 5. 5. É porque eu estou aqui para dizer que isto é tudo mentira, mas também eu quero encontrar algo de valor, correto? Pá, isto está se tornando um pedacinho aborrecido. Eu vou desligar a câmera e vou continuar a andar. Já vos digo qualquer coisa quando chegar ao final, ok? Ok, isto não é normal. Estou aqui há precisamente 26 minutos, digamos, e ainda continua neste estado. Estou há 26 minutos na mesma situação. Eu acho que é uma questão de ilusão de ótica, que parece ter apenas uns 100 metros, mas tem muito mais do que isso. Portanto, eu não sei o que é que eu faço, se volto para trás, se vou sempre para a frente. Eu acho que vou voltar para trás. Não. Eu vou provar às pessoas que isto é uma completa
ilusão de ótica. E que... Isto não. Ok, fiquei fechado agora. Apagaram-se as luzes daqui de trás. Quase todas. Continuando sempre à frente. Eu já estou um pouco cansado. Continuo sem bateria. E isto desfoca esta porcaria de câmara. Esta câmara não detecta bem as luzes. Aqui desfoca completamente. E depois foca no chão. Realmente é estranho porque uma pessoa sente-se um pouco presa aqui dentro. Não há nada de estranho sobre isto, é simplesmente um túnel, tipo um túnel cavado na pedra, um túnel antigo. Não vejo porque é que diziam ainda sobre isso, certo? Não sei se ouvir. Mas eu ouvi um barulho muito estranho, eu acho que vem dali de trás. Alguém está aí? Ei! Alguém mais está aqui? Alô? Estou um pouco perdido! Alô? Alguém está a ouvir? Sou o André Vieira, vim fazer aqui um... Alguém pode... está aí? Alguém que me pode ajudar? Não vejo ninguém, pá. Mas que caralho. Mas eu ouvi, eu acho que vocês também ouviram, a câmara deve ter captado o som. Filha da puta, já estou ficando meio nervoso, sério. Ficando nervoso com esta merda. Ninguém responde, que ninguém é. Só ouvi qualquer coisa. Pá, continuando. O que eu estava a dizer é... Se alguém está aí, isto não tem brincadeira. Não tem piada. Ah pá, mostra-te, pá. O meu está a buscar, pá. Caralho, sério, eu não sou de acreditar nestas merdas, mas... Olha, para te buscar. Oh! Filho da puta, pai, não acredito que esta merda está a acontecer, a sério. Se alguém está aí a me pregar uma partida, ao menos que diga! Isto já não tem piada! Se me voltam a fazer uma brincadeira dessas, eu vou à vossa atrás. Tem piada a um certo ponto. Não tem piada agora. Foda-se, pá. Caralho, estou aqui eu no escuro. Este filho da puta não... Estas luzes não ligam este filho da puta. Caralho, pá, não acredito que este caralho está acontecendo, sério. Respirar fundo, contar até 10. Ver se tem rede. Não, tem rede neste cacete, filho da puta. O caralho continua longe e aquela merda também. Oh pá, se eu sei que alguém está a me pegar uma partida e dou uns skates no sacana, sinceramente. Nos sacanas ou nos sacanas? Não admito este tipo de comentários. Não admito isto, brincadeira isto. E da puta, pá. Eu vou desligar e vou andar para mais uns tempos. É pá, da próxima vez que eu ligar, de certeza absoluta que eu já estou no outro lado. Yes. Até já, pessoal. Olá, sou de novo. Já deve estar... Porra de uns 10 minutos a andar.
E... esta merda não tem fim. Esta merda não tem fim. É assim, eu não tenho explicação do que está a passar. Eu vi aquelas coisas ali fora, pá. São coisas mínimas. Eu vi estática na praia. Eu vi... porra de estática na praia. Eu vi coisas no sótão daquelas casas. Ouvi barulhos. Eu vi estática nas conversações aqui dentro. Ouvi barulhos neste caralho. Não sei se alguém está a pregar uma partida. Se alguém está a pregar uma partida. Eu não estou a conseguir ver nem de um lado nem do outro. Eu estou sempre a andar, sempre para a frente, sempre em frente. E nada. Continuo sempre da mesma posição. Aquele caralho. Luz! E peço desculpa estar a falar assim, mas quando eu fico nervoso, eu torno-me insuportável nestas palavras. Aqui está basicamente a mesma merda. O que é isto? Para, pá! Não! Deixa-me em paz! Deixa-me em paz, pá! Eu não sou crente neste tipo de coisas. Eu acho que existe algum espírito ou alguns espíritos aqui dentro. Eu tenho uma forma que eu vi em várias coisas, vários vídeos na internet, não só, que tenho aqui no meu telemóvel uma ferramenta de gravação e supostamente estes telemóveis, os smartphones, estão no Samsung, eles conseguem detectar sons que nós não conseguimos detectar. Portanto, eu vou gravar e depois eu vou meter, talvez, a câmera cá. Olá! Está alguém aqui? Está alguém aqui comigo? És um espírito? O que é que tu queres? Acho que deve ser suficiente.
alguém aqui? Está alguém aqui comigo? És um espírito? O que é que tu queres? Nada. Vou tentar mais uma vez. Qual é o teu nome? Não tenhas medo de mostrar-te. Tens a intenção de magoar-me? Não sei se vocês ouviram o que eu ouvi, mas eu ouvi aqui algumas coisas. Alguma estática. Tens a intenção de magoar-me? Não tenhas medo de mostrar-te. Tens a intenção de magoar-me? Foda-se, pá! Não faças isso comigo! Só quer sair daqui! Estou cheio de frio! Estou cheio de frio, pá! Eu não saio do mesmo lugar já há bastante tempo. Vou ver isto. Intenção de magoar-me? Tens a intenção de magoar-me? Eu não me vou deitar abaixo. Eu vou sempre em frente. Eu não vou olhar, isto não é real. Isto é tudo da tua imaginação, André. Isto não é real. André, isto é só coisas da tua cabeça. Tua mente está a enganar-te, André. TUA MENTE ESTÁ A ENGANAR-TE, PORRA! ISTO NÃO É VERDADE! ESPÍRITO DO CARALHO, PÁ! ISTO NÃO É VERDADE! Não é verdade! Foda-se! Caralho! Isto não é verdade! Mentira! Mentira. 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 Mentira
daí. Poucos minutos. Mandei alguns minutos e neste momento são 8h30 e ainda continuo a colar lá fora de um lado e do outro. Esta luz às vezes apaga-se, às vezes pisca. A questão é o que é que eu fiz? There's always about to make a boss. I was done part. Too pressed this time. Magoei-me no pé. Acho que torci o pé direito. Com a raiva toda e dei-me uns pontapés nas pedras. E torci o pé. Estou mesmo ao chato. Não consigo andar muito. Consigo andar, mas muito mais devagar. Eu sempre pensei que isto tinha fim. Afinal, para que construir um túnel sem fim? Não tenho rede. Provavelmente já devem ter mandado vir buscar alguém. Não sei se é um espírito, se é um demónio, se é um espectro.
acabas? Porquê que não acabas? Porquê que não acabas? Acabei de ver uma coisa. Opa, que susto. Porquê que não acabas? Só terra, só terra, só terra, só terra. Porra nenhuma sede, né? Caralho! Túnel de merda! Túnel de merda! Sem rede, sem GPS, sem lanterna, sem porra de nada! Só a merda da câmara! Porque se para mostrar ao mundo que merda é esta! Fazer estes túneis do caralho! Saberem a verdade que existem estes espíritos! Deixa a gente loucos! Deixa a gente desnorteados! Que não nos deixam sequer dormir! É meia-noite e 22 e continua claro lá fora. Continua claro de um lado, claro do outro, e é meia-noite e 22! Porra! Se isto é um sonho que já devia ter acordado. Meia-noite e 22! E esta merda está claro! Ali e ali, pá! E eu não saio desta merda! Continuo sempre preso neste caralho! Já estou a falar demasiado mal, pá! Isto já... Quem és? Não sai deste caralho, nunca mais. Não! Não! Não!
para eu acordar também. São 6:50 da manhã. Passei a noite aqui. Parece que com a exaustão eu adormeci. Tive que dormir. O que aconteceu ontem foi inimaginável, mas inimaginável. E ainda continuo preso aqui. Acabado assim e este lado assim. Sempre a mesma coisa. Vou andar até quando puder. Todos os patinhos sabem bem nadar, sabem bem nadar. Cabeça para o ar, para o ar. Cabeça para baixo. Quando estão cansados da água vão sair, da água vão sair. Depois vem pé de fila para o ninho querem. São 5:20 da tarde. Continuo sem rede. Continuo sem nenhuma chamada. Continuo preso. Eu já perdi as esperanças que você tem aqui. Sou André Vieira. Tenho 18 anos. Sou português da Ilha da Madeira. Vivo português. Ah!
Porquê que tu és assim? A mim desse jeito tão louco. Não faças assim comigo. A minha mãe. Estou, mãe. Mãe, eu estou preso dentro de um túnel, mãe. Mãe. Mãe, eu estou preso dentro do túnel, não sobe o túnel. Mãe, mãe, não sobe o túnel. De cima do parque de campismo. Mãe, eu estou sem rede e não sei como é que a mãe me conseguiu guiar, mãe. Mãe, eu estou preso no túnel. Só tu é que é mãe. Mãe! Paixão de Cristo continua nos sofrimentos duros. Paixão, paixão de Cristo. Paixão de Cristo continua nos sofrimentos. Estás a falar a sério, pá? Sofrimentos o caralho. Senhoras e senhores, eu cheguei ao fim do túnel. Que lindo, pá, que lindo. Não, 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 não. Não tem saída, não tem saída. Não, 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 não. Não, eu não vou entrar lá dentro de novo, não! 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 Eu não vou entrar lá dentro de novo! Eu não vou entrar lá dentro de novo! Eu não vou entrar lá dentro de novo! Mas uma coisa, senhores e senhores! Eu, André Guilherme Muniz Vieira, cheguei ao fim do túnel! Cheguei ao fim do túnel! Ah! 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 Ah!